Chama, galerinha! Aí tá aí, ó, a batata doce e o milho, ó. Vamos que vamos. Que delícia! Vamos lá na fogueira agora. Tocar o terror. Vamos botar pra assar. Vamos botar a velha já tá lá já tentando assar, mas tá muito escuro. Se vocês vão me ver. Já. Vamos que vamos. Tá muito escuro aqui, mas olha só como é que ela já tá, ó. Já tá já lambendo aqui. Daqui a pouco chega a raça do pelado aí, os buchudos. Querendo comer o milho, querendo comer batata doce. Vamos que vamos. Vamos botar passar? Botar passar. Namorar também, diz namorado. Vem cá, tio. Aqui, ó. Aqui é o caba safado. Caba safado aí que é um buchudo, ó. Que veio comer o milho aqui, veio também participar aqui da sacanagem da fogueirinha. Vamos que vamos, chama. Chama, galera. Ó o primeiro milho de assado. Eita, peste. Queimou tudo. Desgraça mesmo, né? O cara quando vem do Nordeste pra cá, ó, perde até os costumes de assar as coisas aqui, queimou. Eu vou comer assim mesmo, que eu sou ruim. Eu sou ruim mesmo. Como assim mesmo? E lá, vamos que vamos. Tá na chama. E vamos de fogueira.